sold. I'm just doing what we're told. I feel something so right. Doing the wrong thing. I feel something so. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje é sexta-feira 13. Era pra ter gravado o vídeo, mas deu uns probleminha. Eu fiz um vídeo falando que eu não ia gravar, então eu vou ter que editar esse vídeo agora e já mandar. Seguinte, há uns 2 dias atrás chegou um trem muito top. Muito. Vocês sabem que eu tô passando uma fase difícil de recuperação de escola, sem geladeira, porque essa amiga queimou minha geladeira. E sim, gente, a minha nova geladeira chegou, rapaziada. Sim, é oficialmente. Sim, rapaziada, a minha geladeira chegou. Não tô nem acreditando. E a gente tá comprando algumas coisas básicas pra colocar nela, porque tipo, essas geladeirinhas, essas novinhas aí não é nada. Você tem que colocar pouca coisa, né, nela. Mano, a geladeira antiga é muito melhor, porque dá pra você colocar um botijão de gás dentro que não quebra. Essas aí não, você coloca uma tampinha de negócio, já racha, estragou. Mano, a geladeira nova chegou, é muito top, porque tem uns botãozinhos muito legal. E galera, eu vou te mostrar a geladeira nova. Fica agora com o teiquinho top. Geladeira nova. Foi R$2.000. Quer dizer, eu já vi pessoa que comprou de 6, 7 mil. A gente comprou a geladeirinha porque, cara, é a única geladeirinha que a gente tem. A gente precisa de uma geladeira, né? É isso. Has turned your spirit to a dove, oh, ooh, your spirit up above, oh. Ela tá fazendo barulho de noite, fica gelando. Tipo, desligando de noite, fazendo esses barulhos. Mano, é muito top essa geladeira. Mano, tá muito. Eu gostei dela porque tem uns botãozinhos. No dia que chegou, minha mãe teve que segurar eu, meu amigo, porque eu não ia aguentar segurar a moção. Tem esse botãozinho aqui, Eletruc, é uma das melhores marcas. A geladeira tem esse aqui negócio assim, temperatura de freezer, drink e compras e férias, travar painel. Tem como? Vou comprar a salsicha daquele grau, comprar aquela latinha, colocar lá em cima, trancar, quero ver. Eu pode? Mano, não tem isso. Agora a geladeira nova a gente fez isso. A gente tá com uma geladeirinha. Isso. Ai, eu tô muito cansado. Ai, que delícia, é muito gostoso. Ai, que delícia do ar. Se você gostou desse vídeo, deixa o like aqui. Se inscreve aqui no canal se você não é inscrito. Um beijo pra todo mundo e falou.